pilheira associada a um erro de leitura, explicam a imagem recolhida por Diocleciano Silva. A Marinha Portuguesa cruzou os dados do velejador com o último levantamento hidrográfico ao fundo do mar. Afasta assim a hipótese de uma pirâmide. Existe uma pequena elevação, mas é uma elevação natural. E agora, essa elevação, sendo portanto, feito a análise através de equipamentos que não são de grande definição, ela faz uma leitura incorreta do que lá está. Na avaliação dos dados, a pedido do Governo Regional, foi dispensada uma nova investigação ao local. O registro do Instituto Hidrográfico, feito há 3 anos, serviu de base às conclusões. Análise que já foi entregue à tutela da cultura. O levantamento que a Marinha fez, através de equipamentos de posicionamento e de aquisição de profundidade de alta definição, são aqueles que são recomendados pela Organização Hidrográfica Internacional para levantamentos hidrográficos, têm maior sensibilidade e maior precisão e, por isso, quando vemos portanto, a superfície submarina, vemos que aquilo é uma pequena montanha submarina. Já enviamos o que era o ofício com a informação detalhada feita por os técnicos do Instituto Hidrográfico, que era o vídeo que agora também envia assim, para que eles possam visualizar e depois seguir os trâmites necessários, se pretenderem que se faça mais alguma coisa. Há 3 semanas, o velejador Diocleciano Silva entregava o registro e as coordenadas do que dizia ser uma pirâmide de 60 metros de altura. Para a Marinha Portuguesa, o mistério está desvendado.